Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira Viver é a única opção Valorize a vida Apresentação Perenice Lima Olá, então, iniciando, né, essa obra... Magnífica do Memórias de um Suicida. No programa passado, nós apresentamos as três partes desta obra. Cada parte tem um título e tem os capítulos, mostrando que a última parte é um espetáculo, porque é de libertação, é de progresso, é de reencarnação, mostrando que mesmo aquele sofrimento inicial, no final. Todos é, terão a oportunidade de continuar a sua vida na matéria, dando continuidade no seu progresso espiritual. Então, é um livro assim espetacular. É, nós abordamos essa introdução, que ainda estamos na introdução, que é a Dona Ivone, falando né, as palavras dela é, sobre Leon Denis, que ela diz que Leon Denis sempre se colocou à disposição para quem quer que seja para quem quer que peça ajuda e ela pediu e ele prontamente ali atendeu e agora na, continuando, uh, continuando a introdução ela vai explicar para gente como é que aconteceu essa ligação dela com o Camilo que é o autor principal do livro que é quem narra toda a história do livro então ela diz assim na introdução não obstante veio ele é o Camilo a descobrir-me em uma mesa de sessão experimental realizada na fazenda do Coronel Cristiano José de Souza, antigo presidente do Centro Espírita de Lavras, dando-me então a sua primeira mensagem. Daí em diante, ora em sessões normalmente organizadas, ora em reuniões íntimas levados a efeito em domicílios ou no silêncio é, a dona Ivone tem essa peculiaridade da mediunidade é uma mediunidade ostensiva, um grande compromisso então ela tinha também essa continuidade na sua casa ela era embora ela morasse sempre com algum familiar, mas ela tinha lá o seu cantinho, o seu lugar, né, de ficar reclusa, de ficar na intimidade dela, principalmente, né, sempre falando que que ela estava sempre pronta a renúncia das coisas materiais, dos prazeres da vida, estava sempre à disposição de colaborar. E aí ela continua então que, que tudo isso acontecia né no silêncio do meu aposento altas horas da noite dava me apontamentos noticiário periódico escrito ou verbal ensaios literários verdadeira reportagem relativa a casos de suicídio e suas tristes consequências no além túmulo na época verdadeiramente atordoadores para mim então Veja que ela também tinha sentia lá aquelas a, a dor da alma de estar ali sempre dialogando e acompanhando as consequências de vários casos de suicídio. Então, isto foi justamente para os dois se afinizarem com esse tema para vir essa majestosa obra Memórias de um suicida. E ela diz, porém, muito mais frequentemente Arrebatavam-me ele e outros amigos e protetores espirituais do cárcere corpóreo, a fim de, por essa forma cômoda e eficiente, ampliar ditados e experiências. Então veja que aqui ela faz uma diferença entre ele, o Camilo, que era um espírito que estava predisposto, estava disponível para narrar a sua história e como ele tinha já o intelecto da escrita a maneira romancista né, que já era uma algo que ele possuía então como ele estava disponível para isso então ela se refere a ele se refere a outros amigos e protetores espirituais isso é uma coisa interessante porque ela sempre pontua os protetores espirituais. Porque obra séria não basta ter espírito dando mensagem. Há necessidade de ter os protetores, que são os espíritos que estão acima da, de nós, eh, já estão no nível de entendimento, da escala espírita, de compreensão das leis de Deus, já estão muito além, muito acima de apenas escrever um romance. Mas sim, de passar para a humanidade uma obra que sirva como alicerce para a construção de um mundo melhor, que sirva de remédio, de consolo, de esperança. E isso só acontece quando tem espíritos protetores envolvidos. E aí ela faz essa distinção entre ele, outros amigos e protetores espirituais. Então, que arrebatavam ela do cárcere corpóreo ou seja, ela dormindo ela era retirada em desdobramento e no mundo espiritual ela tinha acesso a cenas, a é, conversas, a ditados, experiências para melhor ela passar, ela traduzir essas experiências desses personagens que nós vamos estudar para o papel. Então, não foram apenas narrativas, ela Teve experiências, contato com cada história que vai ser contada nesse livro. E aí, continuando na, na introdução, ela diz: Então, meu espírito alçava ao convívio do mundo invisível e as mensagens já não eram escritas, mas narradas, mostradas, exibidas à minha faculdade mediúnica para que, ao despertar, Maior facilidade eu encontrasse para compreender aquele que, por mercê inestimável do céu, me pudesse auxiliar a descrevê-las, pois eu não era escritora para o fazer por mim mesma. Estas páginas, portanto, rigorosamente, não foram psicografadas, pois eu via e ouvia nitidamente as cenas aqui descritas. Observava as personagens, os locais, com clareza e certeza absolutas, como se os visitasse e a tudo estivesse presente. E não como se apenas obtivesse notícias através de simples narrativas. Então, é um livro de, de tão profundidade mediúnica, porque não, não era só uma. Narrativa, nem o espírito numa psicografia mecânica, pegar o braço dela e escrever, mas sim, em desdobramento, ela estava ali completamente envolvida com cada história, com cada sentimento, com cada emoção. Então, é um livro também que trouxe para ela um desgaste. E para isso era necessário um, um equilíbrio, era necessário. Uma renúncia, porque ela precisava estar pronta emocionalmente, fisicamente, ela precisa, precisava estar à disposição para uma obra dessa magnitude. E aí ela vai continuando. Se descreviam uma personagem ou alguma paisagem, a configuração do exposto se definia imediatamente. À proporção que a palavra fulgurante de Camilo ou a onda vibratória do seu pensamento as criavam. Então, isso aqui, para o livro dos médios, né? isso aqui é um material é, esplendoroso para que na mediunidade a gente entenda a mediunidade da Dona Ivone. E ela continua: Foi mesmo por essa forma essencialmente poética, maravilhosa. Que obtive a longa série de ensaios literários fornecidos pelos habitantes do invisível e até agora mantidos no segredo das jesuítas e não psicograficamente. Da psicografia, os espíritos que me assistiam apenas se utilizavam para os serviços de receituário e pequenas mensagens instrutivas referentes. Ao ambiente em que trabalhávamos. E posso mesmo dizer que foi graças a esse estranho convívio com os espíritos que me advieram as únicas horas de felicidade e alegria que desfrutei neste mundo, como a resistência para os testemunhos que fui chamada a apresentar à frente da grande lei. Então, a dona Ivone ela tem uma consciência das provas, das expiações, do planejamento reencarnatório dela e, e portadora de uma lucidez espiritual muito grande, de compromisso, comprometimento com uma visão de futuro e principalmente ela determinada a dar passos seguros rumo ao reino dos céus. Porque é uma foi uma vida longa, como Dona Ivone, Sofrida, mas resistente. Por quê? Visão de futuro, certeza, fé inabalável, sabedora que é um espírito imortal que reencarnou para evoluir. Segura dessa, dessa condição, então ela se projeta para o futuro, querendo realmente sair desta reencarnação de uma forma positiva. E ela vai continuando quando ela diz, no entanto, as referidas mensagens e os apontamentos feitos ao despertar eram bastante vagos, não apresentando nem a afeição romântica, nem as conclusões doutrinárias que, depois, para eles criou o seu compilador, por lhes desejar aplicar meio suave de expor verdades amargas, mas necessárias no momento que vivemos. Então, ela fala que são muitas verdades amargas, mas depois Leão Denis ele coloca tudo num contexto doutrinário. E quando a gente analisa, mesmo as cenas amargas da nossa vida, mas que a gente faz uma análise à luz da doutrina espírita, ela deixa de ser amarga, porque ela traz para a gente... Esperança e consolação. O que a doutrina traz quando é, nos ajuda a compreender essa verdade que somos espíritos imortais, que estamos vindo de várias reencarnações, vamos para tantas outras, isso nos traz esperança e consolação. Porque se esta vida não está boa, porque é uma consequência da vida passada, eu tenho todo o poder de plantar nesta vida agora. Para que na próxima eu colha tranquilidade e harmonia. Então, isso realmente nos traz esperança e consolação. E é isso que ela vem falando aqui. E ela diz: Perguntar-se-á por que o próprio Camilo não o fez? Pois teria certamente capacidade para tanto. Responderei que. <coughs> Até o momento em que estas linhas vão sendo traçadas, ignoro tanto como qualquer outra pessoa. Jamais perquiria, aliás, dos espíritos a razão de tal acontecimento. De outro lado, durante cerca de quatro anos, vi-me na impossibilidade de manter intercâmbio normal com os espíritos. Por motivos independentes de minha vontade. E quando as barreiras existentes foram arredadas do meu caminho, o autor das mensagens só acudiu aos meus reiterados apelos a fim de participar sua próxima volta à existência planetária. Encontrei-me então em situação difícil. Para redigir o trabalho, dando feição doutrinária e educativa às revelações concedidas ao meu espírito durante o sono magnético, as quais eu sabia desejarem as nobres entidades assistentes fossem transmitidas à coletividade, pois eu não era escritora, não me sobrando capacidade para, por mim mesma, Tentar a experiência. Releguei-os, portanto, ao esquecimento de uma gaveta de secretária e orei, suplicando auxílio e inspiração. Orei, porém, durante oito anos, diariamente, sentindo no coração o ardor de uma chama viva de intuição, segredando-me, aguardasse o futuro, não destruindo os antigos manuscritos. Então a gente vê aí uma seriedade da dona Ivone. Imagina fazer essa oração por oito anos sobre esses escritos. E uh, isso serve como referência para nós de tantas obras é, que são lançadas no mercado é, constantemente, diariamente, sem esse crivo da razão, sem esse crivo da análise dos protetores, como ela mesma fala aqui. Aí ela diz que até que há cerca de um ano recebi instruções a fim de prosseguir, pois ser-me-ia concedida a necessária assistência. Prosseguindo, porém, direi que tenho as mais fortes razão, razões para afirmar que a palavra dos Espíritos é cena viva e criadora, real, perfeita. Em sendo também uma vibração do pensamento capaz de manter, pela ação da vontade, o que desejar. Durante cerca de 30 anos, tenho penetrado, de algum modo, os mistérios do mundo invisível, e não foi outra coisa o que lá percebi. É de notar, todavia, que, ao despertar, a lembrança somente me acompanhava. Quando os autorizavam a recordar. Olha que coisa interessante, ela tinha que ter uma autorização para recordar. Às vezes né, nós temos sonhos e a gente fala assim: Poxa, eu não consigo sonhar. Mas muitas vezes nós não temos autorização para recordar. Porque se recordar pode ser que fique preso à imagem, a situação, pode paralisar durante o dia. Por exemplo, imagina você sonha com uma pessoa muito querida que já desencarnou. E você tem aquele sonho que você realmente encontra com a pessoa. E às vezes você acorda e não é autorizado a lembrar, porque pode ser que você fique paralisada o dia inteiro que só alguns dias é pensando naquela cena, é fixando aquela sensação. E muitas vezes o dia a dia está aí para se progredir, às vezes tem outros filhos, às vezes tem outras pessoas, às vezes precisa realmente é, prosseguir, mas a gente sabe que tem essa possibilidade, como no caso dela, ela não tinha autorização para recordar. E aí ela diz: na maioria das vezes em que me foram facultados estes votos, Apenas permaneceu a impressão do acontecido, a íntima certeza de que convivera por instantes com os espíritos, mas não a lembrança. Ou seja, ela sabia que teve a convivência, mas os detalhes não apareciam. E ela continua: os mais insignificantes detalhes poderão ser notados quando um espírito iluminado ou apenas esclarecido falar, como, por exemplo, uma camada de pó sobre um móvel, um esvoaçar de brisa agitando um cortinado, um véu, um laço de fita gracioso, mesmo com o um brilho de seda no vestuário feminino, o estrelejar das chamas e até o perfume. Pois tudo isso tive ocasião de observar na palavra mágica de Camilo, de Victor Hugo, de Charles e até do apóstolo do espiritismo no Brasil, Bezerra de Menezes, a quem desde o berço fui habituada a venerar por meus pais Certa vez, em que Camilo descrevia uma tarde de inverno rigoroso em Portugal, juntamente com um interior aquecido por lareira bem acesa, senti invadir-me tal sensação de frio que tiritei, buscando as chamas para aquecer-me, enquanto, satisfeito com a experiência, ele se punha a rir. Aliás, o fenômeno não será certamente novo, é, ou seja, o que, que a imagem traz para nós, né? É o frio psicológico, o calor psicológico, porque além desdobramento percebe que está muito frio, mas é Apenas na parte é, da visão que ela está vendo, porque ela está em desdobramento, ela não, não sentiria necessariamente, mas essas sensações e as percepções elas estão ligadas às experiências do dia a dia. Então, quando ela via, descrevia ali aquela cena de muito frio e descrevendo a lareira, o que, que acontecia? Ela acabava sentindo a, o próprio frio. É que algumas pessoas, né, que você vai contar pra pessoa: olha, eu tive uma dor de dente muito grande, e aí fui no dentista, o dentista teve que arrancar e deu problema. Daqui a pouco a pessoa quase que desmaia. Só de, de você falando ali com ênfase, com detalhes, né, e a pessoa vai se envolvendo, mas é o que? A emoção da pessoa que vai se envolvendo ali. Né? Ela não está passando por aquilo, mas ela sente aquela narrativa. E aí ela continua: não foi por outra forma que João Evangelista obteve os ditados para o seu Apocalipse e que os profetas da Judeia receberam as revelações com que instruíam o povo. No Apocalipse, versículo 10 e 11, e seguintes do primeiro capítulo, o eminente servo do Senhor positiva. O fenômeno a que aludimos em pequenas palavras que ele fala. Aí é uma fala do João. Eu fui arrebatado em espírito um dia de domingo e ouvi por detrás de mim uma grande voz, como de trombeta, que dizia: O que vês, escreve em um livro e envia-o às sete igrejas. Então ela Faz-se a comparação do mesmo fenômeno. E ela diz que todo o importante volume desse livro foi narrado ao apóstolo assim, através de cenas reais, palpitantes, vivas, em visões detalhadas e precisas. O Espiritismo tem amplamente tratado de todos esses interessantes casos para que não se torne causa de admiração o que vimos expondo. E no primeiro capítulo da magistral obra de Allan Kardec, A Gênese, existe este tópico, certamente muito conhecido dos estudantes da doutrina dos espíritos. E qual é esse tópico que está no livro A Gênese? Que é o seguinte: As instruções, nas né, instruções dos espíritos, podem ser transmitidas por diversos meios, pela simples inspiração, pela audição da palavra, pela visibilidade dos espíritos instrutores nas visões e aparições, querem sonho, querem estado de vigília, do que há muitos exemplos no Evangelho, na Bíblia e nos livros sagrados de todos os povos, mostrando que que a mediunidade pertence à humanidade, ela está em todos os lugares, tem gente, tem humanidade. Tem mediunidade. E ela continua. Longe de mim, a veleidade de me colocar em plano equivalente ao daquele missionário acima citado, isto é, João Evangelista. Pelas dificuldades com que lutei a fim de compor este volume, patenteadas ficaram ao meu raciocínio as bagagens de inferioridades que me deprimi o espírito. O discípulo amado, porém que, em sendo um missionário escolhido, era também modesto pescador, teve sem dúvida o seu assistente espiritual para poder descrever as belas páginas aureoladas de ciência e ensinamentos outros de valor incontestável, os quais romperiam os séculos glorificando a verdade. E é bem provável que o próprio mestre fosse aquele assistente. Não posso ajuizar quanto aos méritos desta obra, proíbe-me durante muito tempo levá-la ao conhecimento alheio, reconhecendo-me incapaz de analisá-la. Não me sinto sequer à altura de rejeitá-la, como não ouso também aceitá-la. Vós o fareis por mim. De uma coisa, porém, estou bem certa, é que estas páginas foram elaboradas do princípio ao fim, com o máximo respeito à doutrina dos espíritos e sob a invocação sincera do nome santo do Autismo. E aí nós encerramos essa parte da introdução, deixando para o próximo programa e muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou. Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.